E aí pessoal, estamos começando mais um programa, Join the Meeting, o podcast da Numen, para falar de processos, negócios, inovação e tecnologia. Lembrando que estamos aqui abrindo a segunda temporada. Tivemos uma primeira temporada cheia de atrações e agora a gente promete também atrações de peso. E eu sou o Douglas Brito e hoje eu estou aqui com convidados aqui muito especiais que eu gosto muito e estou aqui com o Zé Roberto. Tudo Fala, bem? Zé. Tudo bem? Beleza, Brito. Obrigado pela oportunidade. Obrigado você pela disponibilidade, cara. Muito bacana obrigado. participar aqui com vocês. Espero que a gente fale aí por algumas horas sobre assuntos legais aí. Obrigado mesmo. Muito e bacana. também com o meu amigo, meu grande amigo, Thiago Rigo. Opa, Britinho, obrigado aí pelo convite. Muito feliz em estar participando aqui de mais um Join the Meeting. Vale. Já vai pedir música ou não? Já já. O próximo, é quem sabe. Né, três vezes pode pedir música no Fantástico. Cara, acho que eu vim tanto na primeira temporada que agora os caras resolveram me deixar fixo aqui. Não sei se vai dar certo isso. Vamos lá. <laughs> é, mas gente, queria saber um pouquinho de vocês, né, para até para conectar com a galera que tá vendo, que tá ouvindo, né, é, Como vocês chegaram aqui, né? De onde vocês vieram? Como vocês vivem? Como se alimentam? Não, tô brincando. Só para saber um breve histórico de quem são vocês para rolar uma uma conexão aqui fala aí Zé como que você fazer um ice break, veio parar aqui eu... em 144 caracteres como eu diria legal cara é... bom eu não tenho tanto tempo de nome assim mas eu sou fã do... dos outros dos outros programas eu assisti todos principalmente para poder aprender bastante Boa. com vocês Boa. <laughs> é... É... cheguei aqui para para falar principalmente da parte de imigração tem um histórico em relação a isso, já fiz é, alguns projetos, alguns tantos projetos. Quando tudo era mato, né, Zé? Quando tudo era mato, a gente derrubava o mato, a gente é, descobria mais mato depois de derrubar o mato. Crescia mais mato? Depois crescia mais. Sensacional. Né? É, nunca é muito fácil, né? SAP é uma coisa é, muito complexa, muito grande, e eu acho que essa experiência... Que, que eu tenho no mercado, junto com vocês, junto com a NUMA, acho que a gente pode é, seguir fazendo um trabalho legal, é, junto com os nossos clientes, nossos parceiros. Acho que é, é, esse, esse é o principal objetivo nesse momento. Não, sem dúvida, assim, nas primeiras conversas que a gente teve, até para falar de s percebi percebi assim, um cara que, que ia agregar muito ao time. Então, obrigado, bem-vindo. Legal. legal saber da, da história. E você, Rigo? Da onde você veio, meu filho? <laughs> Bom, você veio parar aqui. Eu tô na Numen há uns três anos, né? é, eu já sou arquiteto de soluções aqui na Numen, principalmente na parte de vendas e distribuição, vendas e logística. É, comecei a minha carreira né, em SAP lá em 2006, ainda né, como que User, capinei muito também, <laughs> o José comentou, né, é, e, cara, tô muito feliz assim, de estar hoje aqui contribuindo também, né, trazendo um pouquinho do que eu conheço e aprendendo também com vocês, Sim. espero poder contribuir bastante aí é, com o que eu tenho aprendido aí nos últimos anos em relação a se né? Ah, maravilha. Porque eu vou fazer um, algo diferente aqui dos outros episódios, eu já vou pedir de cara é, algumas dicas para vocês, e a primeira é, assim, uma, uma sugestão pra galera aí, para mim também, né? Hoje eu sou aqui, eu tô só aprendiz, eu tô até com o um caderninho aqui pra ficar anotando as coisas aqui, <laughs> me, me renovar, né? É, eu queria de vocês dicas de livro, assim, um ou dois, ou Sei lá, e por que, que esse livro, né? Qual a principal mensagem e tal? O que você, que, que você fala para nós aí, Zé? Que dica você dá a gente aí de livro? Cara, eu infelizmente eu não sou um leitor tão assíduo assim, mas algumas coisas eu, eu aprendi na minha vida e eu acho que a literatura ela traz bastante conhecimento a gente, principalmente quando você pode experimentar o que a literatura é, te propõe, Sim. né? Tem um livro que é bem antigo, ele chama Como Fazer Amigos e Influenciar as Pessoas, de da Dale bom. Carnegie. É. é um livro muito é antigo, acho que muita gente uhum. conhece. Muito legal. E é, é simples. O tipo do livro antigo é... atemporal, né? Exato, uhum. exato. E é um livro simples, de leitura fácil, é um negócio que você pega para ler de manhã e termina no final do dia, assim, no final uhum. de semana. É né? bem, bem bacana, fácil. E, e fala de coisas, assim, muito simples, como uhum. você ouvir. Como você respeitar, como uhum. você é, aprender a criticar e a ser criticado. Né? O óbvio que nem sempre é, é tão óbvio. Exato, é, né? É. A gente fala bastante de feedback aqui, né? Uhum. É, a, a importância do feedback, tanto de dar de feedback quanto de receber feedback. Então, acho que é, é, é um livro que agregou bastante para mim quando Legal. eu li a primeira vez. E acho que eu, posso dizer que eu li umas duas vezes, assim. É, porque é bem é bem interessante ah eu também tem essa mania é. de repetir honra <laughs> é, legal e aí Rigo e você o oh, cara eu tem um livro aí que recentemente me chamou muita atenção né eu participei de um... um evento de do summit leadership há pouco tempo e foi apresentado ali um livro para mim que foi foi muito edificante é um livro que chama e aí medo né é de uma autora chamada Michelle Potter né é, ela é empreendedora, escritora né? e, e, e o, que motiva, o que motivou ela, né, me chamou muito a atenção porque eu me identifiquei, né? Ela, ela, se, ela se mudou para Nova York e, e aí ela se, se deparou, na né, frente a uma situação que não era muito confortável para ela, cidade nova, um cargo novo, e ela percebeu que ela tinha uma série de medos para conseguir é, passar por cima, né? Uhum. E isso me chamou a atenção porque muitas vezes a gente, né... Gosta de estar ali na zona de conforto, é gostoso, né? Sim, o quentinho, né? tá quentinho, né? O quentinho, né? E me chama a atenção porque diversas vezes eu, eu me perguntei, né? Devo fazer, devo ir, devo. Pra, né, ou devo ficar aqui, né? Paradinho, né? E, e aí, nesse livro, ela, ela, ela define um, um desafio para ela de enfrentar sem medos, né? Uhum. Então, ela define sem medos que ela vai enfrentar, né? Desde. Medo de lá de palhaço aranha até pular de paraquedas né hum. é, e, e aí a mensagem do livro é justamente essa né de você realmente enfrentar suas medos sair da sua zona de conforto às vezes a gente tem pequenos medinhos ali que atrapalham hum. a gente até na, na vida profissional né e, e, e você conseguir realmente encarar eles né achei muito legal assim a, a proposta a ideia e, e, Nossa, e bem legal hein legal Boa. tô lendo ele comecei e a ler todo o tempo sensacional é eu... e aí medo <laughs> muito legal não conhecia eu vou anotar aqui obrigado obrigado gente pelas dicas é, vamos lá então vamos entrar nos tópicos aqui para a gente bater um papo lembrando que esse aqui é quase que um, uma atualização de tudo que a gente já vem falando né de migração mas sempre é bom uma, uma nova roupagem algo algo aí para a gente sempre estar tá atualizando né com relação a conteúdo para que o vídeo né eu sempre costumo falar isso para que os vídeos anteriores até não envelheçam sem um suporte numa trilha, né, e como a gente quer colaborar com estudo de informação, faz sentido a gente fazer alguns recaps, né, e, e também atualizar, né, seja ele, seja se a gente já falou aquele tema ou vai agregar, né, então acho que faz sentido. Então o nosso assunto aqui a gente vai falar de uma, de, de, de migração novamente, né, é, pensando aí na, na adoção do S4HANA, e dentro desse contexto tem vários tópicos que a gente vai comentar é, que fazem parte dos pilares, né, dos principais pilares e que a gente observa. Só que para falar de migração, né, é, é importante primeiro a gente falar do contexto que a gente está inserido, né? Assim, pensando o contexto do cenário de TI que a gente vive aqui, né? Qual a percepção de vocês? O que, que vocês acham, né? Como que está isso? Como está o, o cenário de TI é, global, local? É, por que estou falando isso? Porque é, a gente tá falando aí, vamos trabalhar com, com algumas datas. A gente tá falando de do, do ano, o ano era 2010, surgiu o HANA, né? Legal, plataforma, uhum. tal, banco, né? Banco que evoluiu pra plataforma. 2015, veio, teve, tivemos o advento do, do S4HANA, aplicação. Né? A partir dali, então, cara, essas coisas se transformaram. Né? Então, a gente tá aqui num, num, nessas datas, né? Que as coisas nasceram, aconteceram, se transformaram. E agora a gente tem, né, é, é, olhar né, para o cenário que a gente está inserido, pensando nessas datas e falar, e aí? É, para onde eu vou? Como que eu vou? O cenário que eu estou... Devo, devo ir. Devo uhum. ir, né? E o medo. E o medo. Devo ir e, e devo ficar. Qual que é o contexto do cenário de TI, na sua opinião, Zé? Como que você acha? Qual é a sua percepção, cara? É, tem algumas informações muito interessantes quando a gente fala de, de SAP, porque é, praticamente... O PIB do mundo roda dentro de um SAP. Uhum. Né? É, a gente não precisa ficar a, a, amarrado só no contexto de Brasil. Né? A gente pode olhar para o mundo inteiro, uhum. mas, afinal de contas, é um sistema que. é o mesmo sistema que roda no Sim. mundo inteiro, tirando alguns puxadinhos que a gente tem aqui no Brasil, uhum. <laughs> que Sim. a gente conhece bastante, uhum. né? De complexidade e tal. Mas assim, é, uma pesquisa relativamente é, recente, de mais ou menos um ano atrás, ela mostra que da base instalada de SAP no mundo, um terço dessa base já está live no s 4 hand Em alguma versão. Seja uma versão. 15.03, hum, 15, 16.03, ou a mais não, 10, recente. Ou a mais recente. É, 16, ah, 17, 10. né? É, então, um terço dessa base instalada já tem live e já começou a falar sobre atualização. Legal. É upgrade. Sim. Né? Então, alguns clientes né, já implementaram Sim. e já passaram já o por, por processo tipo tipo de, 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 de upgrade dentro dessa ferramenta. Né? Isso significa que dois terços não fizeram uma migração. Desses dois terços, vamos pegar aqui 18%, quase 20%, tem um plano. Olha, eu vou, nos próximos dois anos, efetuar o meu processo de migração. Legal. Tá? E aí a gente pode até focar um pouquinho. Na palavra migração, porque é aquele cara que ainda tá no CC e precisa migrar para o novo sistema, hum, né? é muita gente, 18-20% é muita gente, né? Sobram aí aproximadamente 50% de empresas, de grandes empresas, que não tem um plano, e é muita coisa, né? Já falou, já conversou. Na discussão do budget que vai acontecer ali em outubro. Já se falou sobre isso. O interessante é que todo mundo de alguma forma degustou, né? Sim. Uhum. Mesmo que não é? foi, ou participou de alguma semana, ou fez alguma. Assistiu de... os nossos programas integrales. Né? degustou. Vídeo, né? Né? Exato. Uhum. Então, isso, é... isso aconteceu. Mas é muita gente, é muita empresa, é muita coisa para se fazer. Uhum. Né? E se. Esse tipo de migração ou upgrade não for bem pensado, viram problemas, viram projetos problemas. Sim. Né? E para todos, não é um problema de consultoria, do parceiro, não. É um problema muito enraigado dentro das empresas. Crônico, né? Totalmente crônico. Que para um faturamento, uma produção, uhum. né? Então, vira um desastre, né? Sim. Então. É, é o plano, né? Que o plano falar lá na Exato. frente de algumas abordagens, mas é. é. é, é entendi perfeitamente. Acho que pessoal também que tá ouvindo, ou vai ser, né, vai aí eles vão se, se sentir onde eu, eu estou, onde eu, né? onde eu, estou, onde eu me encaixo, qual range eu tô. É. Né? Onde está o óleo ali, onde né? está o óleo <laughs> E agora pensando no, no modelo, né, das possibilidades que a gente tem de, de migração, pensando no modelo de, de subscrição, especificamente com relação ao Ryzen, né? Ô Britinho, tá, posso só fazer claro, um parênteses? Pode falar. Sei você pode que você falar. tá pois falando que você estava me o seguindo um assunto aí fique tranquilo é, você é convidado ilustre <laughs> que isso, rapaz. Eu quero só complementar aqui quando um, a gente fala de contextualização né de TI uhum. é, mevemente me, me aqui isso acho que vale a pena pontuar né uhum. é, e a gente até colocou as datas né uhum. é, 2015 aí 2010 uhum. é, um ponto que é bem interessante né os atos e números aí que são interessantes né e, e aí, olhando para essa, essa, esse timeline que você comentou, é, outro ponto interessante é a, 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 o mundo mudou, né? A, a, uhum. As coisas hoje são muito mais ágeis, né? E a, a, a TI, né, em geral, ela, uhum. ela acompanha né, essa agilidade. Na verdade, essa agilidade ela é muito motivada também pelo... pela TI, né? Ela tem a TI como um, um, um combustível. O funil, 10, né? Um funil, uhum. é, exato. Né? E se a gente for olhar para essa timeline que você colocou aí no início, né? 2010, o HANA, 2015... E se a gente for olhar um pouquinho para trás dessa timeline, né, é, a gente vê que a, a versão anterior do, do SAP lá, o ECC, né, o que a gente já estava acostumado há muito tempo, né, lá em 2005 que ela foi, né é, assim, colocada, é posicionada no mercado, né. Então, demorou aí uns 10 anos, mais ou menos, né, vamos colocar uhum. em média aí, uhum. é, para ter uma, uma um redesenho, né, da, uhum. do, da, da solução, uhum. né. Uhum. E, e a partir de então, né, de 2015 para cá, né, a, essa tela lança é, cada vez novas todo ano né uhum. novas versões né então a gente tem que falou 15 10 né? 16 10 uhum. é, depois é, 17 18 hoje a gente já está na 2021. 21 uhum. né é, então isso acompanha também essa esse, esse momento né atual né da TI da agilidade uhum. e, e uma necessidade de redesenho exatamente né, né? uma forma de você você precisa sair daquele modelo Exato. daquele sistema tradicional que é um, um né? Tem a ver de melhorar também a indústria Solution nessa, nesse roadmap, nessa evolução? Também, né? Tem muito. muito né? muito né hum. A gente escuta hoje os nossos clientes: ah, eu estou preocupado com os meus desenvolvimentos. Né? Tem muitos desenvolvimento. Tem tanta empresa diferente, né? a gente fala de Indústria Solution, é, só até né? parece que e... é uma coisa só. <laughs> Como que é, né? Quem são esses caras? Né? E, e tem um número interessante também, né? Nos últimos, nos últimos anos, assim se a gente pegar uma diferença de cinco versões para trás. A SAP lançou quase 3 mil novas aplicações uhum. dentro do s Então, assim, é uma evolução muito grande. Uhum. Muito provavelmente, dentro dessas 3 mil aplicações, aquele Z, aquele desenvolvimento, uhum. ele já, já foi, foi contemplado. Coberto, né? Exato. Uhum. É. E aí a gente está falando de coisas que foram de replace e coisas adicionais né? e coisas adicionais e tem né? simplificação Exato. também simplificação, de processos né tem né? tem um, um processos mais ágeis é, uhum. simplificação do, do, do negócio em si. Uhum. Né? então essas, essas evoluções uhum. né anuais elas elas fazem muito ganho né então é importante né você uhum. planejar para essa hana né, migrar né, e acompanhar essas evoluções Sim. só tem a ganhar do Usufruir. Né? Né? Usufruir, né? exatamente <laughs> é. É, eu até eu até melhoraria talvez esse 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 tópico que a gente fala com relação ao cenário de TI para contextualização do cenário, né? Porque a gente é. até comentou nos bastidores aqui, fazendo um, um, um debriefing aqui, que, assim, cada C-level tem uma dor, né? Entendeu? Verdade. O CFO tem a dor tal, o CTO tem a dor tal. E, assim, ligar esse lego, pensando num cenário, a gente tá falando aqui, gente, em meados de 2022, a gente tá num cenário de macroeconomia meio instável, né? Tem algumas, algumas variáveis. Então, pensando no contexto total, cada C-level, o que responde, né? Normalmente. Por uma área da empresa, tem suas preocupações. E essas preocupações, cada vez mais, têm que estar interconectadas para poder traçar uma estratégia de, de mudança. Né? Tudo vai envolver TI, lógico, mas é, cada nível ali tem sua, sua particularidade para poder rolar uma sinergia. E até né? é, uma coisa que a gente vai comentar aqui um pouco mais para frente: né qual, qual, é, qual seria o drive dessa mudança? Né? Uhum. Como é. Quem que vai direcionar essa migração? Vai ser só TI? Boa. Vai ser negócio? Boa, boa. Vai ser TI com negócio? Então, esse, essa é uma parte interessante do plano. Uhum. É aquela coisa, né? Tem projeto não é de TI, né? Projeto da empresa. É né? da empresa. É que TI puxa normalmente e acaba é. tendo algum sponsor, né? Tem, tem, salvo algumas exceções. A gente vê muito for hoje, né? Puxando bastante essa parte. Mas faz sentido. Faz sentido, sim. Até a característica do consultor de SAP... Ele primeiro foi um consultor de negócio, né? Sim. Muitos, né? A Muitos. grande maioria. Uhum. Ele começou como um consultor de, um consultor de negócio, foi um, é, um, um contador, exato. Uhum. Então, é, eu acho que essa é a característica principal do do, do, do SAP, agora, ainda, né? Ainda mais com o s 4 que. que Para, inclusive, melhorar a experiência, né? Uhum. A gente fala tanto da experiência do usuário, né? Então é a Sim. gente pode até voltar depois nesses tópicos aí de quando a gente for falar de, de benefícios, porque acho que tem bastante coisa para a gente comentar e então assim meados de 2022 né a gente falar do, do modelo um dos modelos de imigração modelo de subscrição é, nesse sentido né como que como que funciona assim como que é esse modelo de subscrição é, para que a empresa possa trilhar aí uma, uma jornada para a migração. José, o que, que você fala para a gente? Aí? É, uma dúvida que sempre é, a gente ouviu, né, a gente ouve ainda, é sobre o modelo de contratação da SAP. Uhum. São produtos, muitos produtos. Né, um produto complementa o outro produto, que complementa o outro produto. Né, e aí isso faz criar todo aquele meio ambiente... É, complexo, imutável, né? imutável às né? vezes imutável, né? É, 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 que a SAP tem. Então a SAP criou ali um modelo contratual que ela chama de Rise, né? é, E que é um modelo contratual. Acho que é interessante a gente desmistificar um pouco esse, essa, essa, essa história, porque o Rise é um modelo contratual. Qual que é o objetivo desse modelo contratual? É unificar infraestrutura, software, serviço. Isso tem que significar, isso pode significar uma redução de custo, vai trazer previsibilidade de custo, né? Então, a dor do CFO. Qual que é a dor do CFO, né? Ah, eu não sei quanto eu vou gastar de infraestrutura, porque eu tenho ali os meus servidores, eu tenho o meu hyperscaler, eu tenho o meu uhum. servidor contratado na nuvem, eu preciso ter previsibilidade, né? A dor do CIO, eu preciso ter governança, uhum. eu preciso ter controle, né? Então, a ideia do Rise é você unificar isso tudo, né, num único contrato, trazendo, uhum. obviamente, o suporte da SAP em cima desse ambiente, uhum. é, e fazendo com um que isso seja muito mais transparente. Sim. Né? Então, acho que esse é um modelo hoje que a gente fala bastante, uhum. e é um modelo que, quando você faz o business case, ele para de pé. Sim. Então, acho que esse é um negócio interessante. É, e, e a gente fala bastante a gente vai continuar falando. Eu, eu, bom, a gente falou na primeira temporada um monte de Rise, na né? uhum. no advento. A gente tá falando agora e eu tenho certeza que na terceira temporada a gente volta a falar não sei se de Rise, com essa mesma nomenclatura, talvez a semântica, né? Diferente. Mas com relação à migração. É, não tenho dúvidas que a gente não... E, e faz sentido. Né? A gente tem que estar tá sempre com certeza. Agregando, atualizando aí, né? Então, Porque tem muita gente com dúvida, né? Cara? Assim, tem. É, essa, isso que você comentou. O RISE é um modelo, né? Já ajuda muito a desmistificar, porque tem gente que acha que o RISE é o S4, que no S4 saiu, é o RISE agora. <laughs> é verdade. É a verdade. Tudo, né? <laughs> é então verdade. É de tudo. Então, é importante desmistificar isso, né? Que, que o RISE é uma das estratégias. Então, podemos falar que é um modelo, né? É um Não modelo. É um modelo, é uma estratégia Exato. de imigração. Exato. Né? Exato. Ou, dentre outras, aí pauta para um, né, um, um outro assunto, mas está entendido aqui, cara. Mas, assim, na, na prática, assim, é, quais seriam o que o cliente ganha? Assim, quais são os benefícios, assim, desse modelo de subscrição? Especificamente do modelo de subscrição, né? Só pra gente... Qual que é o benefício do modelo de subscrição? Não, assim, a migração em si pro S4. A gente pode até complementar, uhum. falar de benefício de S4, tudo, uhum. no Highlights. Mas, assim, qual que, que é o benefício desse modelo, né? De, de, de subscrição. O que, que o cara ganha na prática, sabe? P pode, pode, pode... pode complementar. É, que, né, só comentar que, eu, uhum. que o principal né, que vem logo de cara é o, o, o contrato único, né? Uhum. Que abrange aí todo esse né, pacote de serviços, de infra, né, de uhum. banco. É, é, isso aí traz uma, uma simplicidade muito maior para o gestor ali. Né? Uhum. É, eu costumo brincar que, putz, há uns anos atrás, aí, né, a gente tinha lá um fornecedor de, de, de TV, um fornecedor de, <laughs> de, internet. de, de internet, um Boa. de telefone, né? E aí, putz, a internet estava com problema, você ligava no, no provedor de internet e o provedor de internet falou que estava tudo bem, você tinha que ligar no provedor de, de, de telefone, telefonia. né? Porque era discada. Mas você ligava no telefone, né, lá na internet. Então, você ficava louco, né? Isso acontecia também né? no mundo corporativo, né? Uhum. Tem um, um, um ambiente ali, um, uma instância de, de, de SAP, mas ele também tem um fornecedor de infra, um fornecedor de banco, um fornecedor né, de uhum. serviços, né? É, é, e aí também uma, uma série de, de fornecedores para contactar então acho que o, o fato de você ter um contrato único né é, é, agiliza muito você só realmente é, é, contacta a SAP em caso de qualquer dificuldade dúvida problema né, e a SAP ela cuida para você né, de qualquer assunto aí que tá dentro do Rise né, do, do seu ambiente e, e assim sobre o modelo de subscrição né que está dentro desse desse pacote é a possibilidade de você agregar serviço ou usar o, a quantidade de, de serviço que você acha necessário. Uhum, né? Isso é bem legal. É, né? Eu não preciso hum. ter mais aquele determinado produto que eu, eu subutilizo, mas porque ele compõe outro determinado produto. Não. Você monta exatamente o que você precisa. Eu preciso de um Ariba, eu preciso de um NF Cloud, eu preciso... Do, do digital access, porque eu vou ter é, acessos né, é, externos, porque eu tenho sistemas externos ao SAP, integrações, direto. BTP. Então, você dimensiona esses produtos de acordo com o seu tamanho. O que, que é importante também nessa questão do contrato único? Você, no plano que você faz, né, no, no, no business case, você faz um plano de crescimento certeza absoluta que não tem uma empresa que vai falar assim, não, esse ano eu vou crescer zero. Não, não, não vai. <laughs> você pode ser que você cresça 1%, mas você vai crescer. no mais, né? né? mais conservador possível, No O mais conservador possível. Então, assim, é, se eu vou crescer, né, o meu ambiente de TI precisa crescer junto. Então, ao invés de eu já é, adquirir licenças, infraestrutura para daqui 10 anos, eu adquiro para daqui dois depois mais dois, uhum. depois mais dois. Então, com isso você consegue ter aquela previsibilidade, fluxo de caixa tal, e ter as coisas organizadas dentro de casa. Então, acho que esse é um, é um trunfo tremendo. Eu começo a atender a algum, a, as conexões, eu começo a atender dores diferentes de se level. Por exemplo, são da empresa, né? Exato. É, uhum. São interlocutores, mas eu começo a atender essas dores uhum. particulares aí. O é, que mais gente assim tipo a gente sempre fala né do modelo de subscrição e e, e tem algum algumas coisas no contexto lá também né é, questão do BTP a questão de de, ah, do, do de componentes, componentes né, de, né, de, de licenças componentes. adicionais né e como como que é isso ah, o, o bom o Riley né, o, o dentro Zé desse BTP, né modelo Zé... Você bem colocou, né? A gente é, não, não é somente, né? A gente não está falando somente do s 4 em si, mas de toda uma infraestrutura, né? Uhum. Então a gente tem BTP, é né? onde eu consigo fazer extensão do ambiente, consigo fazer é, é, integrações, né? Tá então, uma série de serviços dentro do BTP, né? uma caixinha de ferramentas ali que eu uhum. posso escolher qual microserviço que eu quero usar. Uhum. Né? Isso, isso uh, uh, traz um ganho, uh, puxando um pouquinho pro técnico aqui, né? uhum. <laughs> traz um ganho. Técnico muito interessante para a companhia, né? Eu não preciso mais ter uma série de, de fornecedores diferentes de microserviço. Tem bastante serviço já ali uhum. disponível no, dentro do BTP, né? É, eu tenho a, as LBNs, né? Uhum. Que aí tem uma LBN de transportes, que eu consigo ter relação, é, criar um, uma base de relacionamento ali com transportadoras, de assets, uhum. né? é, e, e principalmente queria dar um highlight aqui na, na de Ariba, né? Uhum. É onde a gente uhum. tem aquela. A, a, aquela base de, de, de relacionamento com fornecedores uhum. em geral, né? Uhum. É, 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 queria destacar essa, porque a, acho que essa está mais em evidência tá ultimamente, uhum. mais legal, uhum. né? é, Isso tudo, todo esse pacotinho aí de, de, de uhum. soluções, né? Traz uhum. muito ganho, uhum. né? Para o dia a dia, para a solução como um todo, né? uhum. Esse do Ariba é interessante porque é, já está dentro, né? Do contrato, uhum. ele é, entre aspas, né? É uma degustação, só que, cara, a degustação que tem do Ariba Network atende muitos cenários. Sim, né? então, bom, assim, ponto, bom tem, ponto. Tem muita gente que nem, não, não evolui, assim, não evolui porque precisa de tecnologia, não, né? não, é, não é nesse sentido, mas aquilo atende ela, Sim. Né? atende. Né? Então, é interessante. Um bom ponto. É, assim, agora a gente vai é, voltar na questão da, da adoção, né? É, lá em 2018, né, a SAP comentava, né, dos limites, né, até quando, né, que ela ia dar suporte no ECC e tudo mais, e a data era 2025, né, e assertivamente, né, observando a transição lenta, né, ou seja, a adoção lenta é, para o S/4 e tudo mais, e essa data hoje a gente está falando 2027. Né, hoje, uhum meados de 2022 a gente está falando que o limite é 2027. É, como que tá assim, se o, o programa de adoção para esse para essa questão aí hoje assim, aqui já não é mais assim como está o cenário. Assim, como que esse caras tão a gente é. deu uma a gente deu um, um spoiler lá, né, no primeiro começo da conversa, tá conversa, né? Muitos estão planejando, tinha um percentual, mas com relação à adoção, assim, o que você acha, cara? É, sem fugir um pouco da minha origem de gerente de projetos né? é, que, que gosta de metodologia né eu, eu, eu gosto bastante de metodologia de, de aprender e mexer e eu acho que é, projeto ele é planejamento método comunicação né aquelas aqueles pilares que a gente conhece a, a palavra adoção não veio do nada boa. né junto com essa com essa jornada de migração para as Faraná, a SAP trouxe uma, uma metodologia chamada activate, né? E dentro da activate a gente consegue enxergar a parte do plano que está dentro de um discovery, por exemplo, e a parte da adoção, o adopt, está lá dentro do, do, do método, né? Uhum. A adoção ela passa por um por um processo de coleta de informações, é você é, traduzir aquelas informações, porque são muitas vezes informações muito técnicas, né? E você convencer, você precisa convencer a sua empresa, as suas áreas, por que, que essa, essa migração é importante ou por que, que esse upgrade é importante, né? É, uhum. Só fazendo um parênteses, né? porque a gente tem aqui migração e upgrade, né? Migração, porque eu estou numa versão anterior, que é o ECC, ou upgrade quando eu já estou porventura no mais for, né, Sim, né? É, versão antiga, né? Então, assim, a, a adoção ela passa por esses, por esses caminhos de você traduzir todo esse levantamento técnico, você convencer as áreas, e aí tem a ver com o drive. Né? Uhum. A TI precisa ser convencida, ou a TI precisa convencer no negócio, ou o negócio vai convencer a TI que ela precisa evoluir. Bom é, um, é, um bom, é o que a gente vê na prática hoje é, né? com, com quem, cliente, quem que vai, seja. quem que vai cutucar alguém, né, para se mexer e fazer assim, faísca? Exato, né? Uhum. Então a adoção, ela, ela dentro, né, da adoção, ela tá, é, ela tem esse contexto de você analisar, uhum. analisar, analisar, interpretar descobrir onde você está, entender o que é, né, né? o que é a oferta, exato, quais modelos, né, exato. desmistificar tudo que isso. O que é melhor para minha empresa? O que é melhor para aquele meu cenário? Aí tem aquelas coisas, ah, eu vou migrar tudo, fazer por fases, né? Então depois a gente, né, tem uma um passo a passo. Mas eu acho que a, a, a adoção ela ela está muito ligada a convencimento e análise de informações. Uhum. Né? Ah, beleza, maravilha. Acho que é engraçado que você vai falando e vai conectando com os papos do dia a dia, né? Com os clientes, ou... que a gente vai tendo contato e, e você vai contando as histórias, você vai conectando é, é, situações reais. Né? Você lembra quando a gente falava assim de, de módulos, né? Sim. Hum. Ah, por que eu tenho esse módulo? Por que esse módulo é imprescindível? Por que eu preciso acrescentar um novo módulo, né? Uhum. Então acho que a adoção ela também passa por isso, né? Olha, você tem um sistema externo de WM e aqui você tem um novo sistema, um novo módulo de AWM, né? Uhum. Dentro do SAP. Ah, mas por que que eu preciso trocar? Deixa eu te mostrar por quê. É. Por que que ele Deixa eu é melhor. Por porque... que que você ganha, né? Exato. Né? E aí vem todas essas alavancas de valor, né? O assim, uhum. é, é, que que isso vai trazer de benefício? Tanto para TI, uhum. quanto uhum. para o negócio. Porque a TI, no final das contas, vai sustentar toda essa, essa, essa estrutura, né? E a questão do, do adopt, né? Que você comentou, da adoção em si. É... Eu gosto também dessa palavra de adoção. Você deu um contexto bem legal. E assim, a gente precisa ser claro aqui, né? quem está ouvindo a gente, que é do mundo de TI, do mundo de projetos, a gente sabe que projetos de TI tem problema. Tem problema. Sim. Ninguém aqui está né, falando que não vai ter. Mas a adoção, né, toda essa preparação, questão de discovery, vai evitar ou vai reduzir ou né, a quantidade o risco, de problemas. Né? Exato, exato. É, né? Então, assim mega importante a gente fala muito de pré-projeto, pré-assessment Por porque a gente consegue é, estreitar a coisa a, a, ao ponto de não começar o projeto sem um escopo tão definido, né? Lógico, ninguém vai acertar ali é, é, pequenas né, condições, pequenas é, situações, mas o grande não pode deixar passar. Não pode. Perfeito. E, e, e pegando o um gancho no que você está falando, né, o, o, quando a gente fala de um assessment, né, de um discovery é, é, é legal porque nem que conecta as coisas, né? Uhum. Conecta naquele assunto, por exemplo. Ah, é, é, eu tenho hoje um baita desenvolvimento aqui para uhum. atender uma necessidade, né, entre, entre vendas e finanças, lá, lá. E de repente a gente olha para dentro dessa ferramenta e fala: Pô, mas isso aqui é, isso aqui a gente consegue atender de uma forma standard já, né? Não precisa mais. Disso. Uhum. Então esse descobro ele ajuda a gente, né, Não só a realmente mitigar esses esse erros, né, Ou sabe, coisas que faltavam uhum. no projeto. Mas também ajuda a gente a enxergar possibilidades. Enxergar ali a, a, algo que não tá bom hoje ou que está construído uhum. de uma forma mais desenvolvida e trazer isso para um processo mais simplificado, mais robusto, né, com, com mais clareza, com mais controle. Então, uhum. Acho que o Discovery ele é essencial aí no, no ah, esse planejamento, é... nessa preparação. Isso passa, inclusive, num, num ponto que é muito importante, que é, é, é a preparação, inclusive, a uh, nossa preparação. Né? Porque quando eu vou. Uh, convencer uma área, um determinado usuário que ele não precisa mais daquele desenvolvimento, eu preciso mostrar esse valor para ele. Mostrar não. isso. Ó, vem cá, deixa eu te mostrar. Por que, que hoje você tem um desenvolvimento que te dá trabalho todo mês? Uhum. Né? E por que, que você pode ir para uma solução que hoje é standard, experimentada? Né? Ah, não, mas isso não, não me atende 100%. Pode ser. Mas uhum. eu, eu tenho que ter a oportunidade de mostrar para você que existe uma solução que foi pensada e que você não está sozinho no mundo. Né? É. Cara, <laughs> existe uma outra forma, existe é. um, talvez um é. jeito melhor disso. Exato. Né? Eu é. acho que a questão da preparação, da nossa preparação. Da nossa preparação. É, falando em parceiros, eu acho que é. realmente é um bom ponto. Né? É, a gente gosta de falar, né? O mundo mudou, né? Então, hum. especificamente o nosso mercado, SAP, SAP, RP. É, existia um, um, um estereótipo né, de consultor hoje a gente sabe que é, não basta é, o cara saber as capabilities do módulo que ele atua uhum. né? a gente entende que ele precisa é, é, propor soluções de negócio Perfeito. mais do que isso mais do que isso é, no caso que o Zé estava explicando num convencimento né, no, no mostrar o valor ele tem que ser autoridade né? Hum. a gente vê muito isso né? qualquer influencer você for olhar primeiro ele constrói uma autoridade né? naquele assunto então é, no mundo especificamente de consultor SAP é, é, tem esse lado dessa dessa mudança né? desse estereótipo de cara o cara era focado só naquela solução tal não agora ele tem que dar solução de negócio ele tem que saber a integração ele tem que ter um pé um pouco técnico o cara que era só técnico tem que ter um, um pouco mais de processo e também ele precisa é, é, ser autoridade, né, ter a clareza, mostrar é, é, com, com valores, com dados, né, argumentar que realmente tem um ganho de valor. Porque não adianta, a gente sempre falava isso, porque não adianta, principalmente usuários que já estavam acostumados com, com o, o SAP GUI, né, especificamente. Para quem não está ouvindo, para quem não conhece, você caiu aqui de paraquedas, o SAP GUI é uma, uma versão, né, um um front-end mais antigo e às vezes né, a pessoa tinha costume de trabalhar com aquilo e não adianta você trazer é, o Fiore, né, Fiore, mais uma vez, né, um o front-end é um o front front né, é um novo mais, é um mais atual, atualizado. responsivo, né? tá ali com, a gente sai da ideia de transações a gente só fala o... de aplicativo. Só para pontuar aqui, o front-end que é. vem embarcado no s 4 é, Não adianta falar que é mais bonito. Né? Não. não adianta falar que é responsivo. Ele vai usar no tablet. É, beleza, legal. Mas, cara, e aí? Quantos cliques eu vou dar menos? A informação vai estar tá mais mastigada do que eu fazia. Eu tirava cinco relatórios, jogava o pixel, subia de novo. Aí eu tinha um relatório customizado para juntar o standard, né tipo, uhum. Não adianta falar que tá mais bonito. Eu tenho que falar que resolve o problema. Né? Então, acho que essa preparação, é, eu vejo que, que é onde nós, parceiros, também temos que olhar para cada vez mais a gente reciclar e subir a régua. Ah, porque os clientes estão é exigentes, né? não, não dá Aí... mais para falar, cara, vamos fazer uma transformação digital, vem para esse S4. É cara que um convencimento, ele uhum. quer uma propriedade, quer uma autoridade naquilo. Uhum. E dentro do, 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 das áreas hoje, você tem aquelas figuras que não necessariamente são figuras de TI, mas que têm um conhecimento de SAP muito grande uhum. e que continua trabalhando na contabilidade. Uhum. Uhum. Né? Então, essa figura é importantíssima porque ela vira dona de todas as aquelas, aquelas aplicações que são utilizadas dentro da contabilidade. Então, qualquer é, é, pessoa mais, é, como que eu vou dizer, criativa, ela precisa passar pelo crivo dessa pessoa, desse dono do negócio, assim, não, espera um pouquinho. Deixa eu te mostrar aqui. O primeiro, né, o, o nível 1, um é essa uhum. pessoa. Então, deixa uhum. eu te mostrar aqui por que, que você não vai fazer esse desenvolvimento, por que, que você não precisa baixar para o Excel. Porque aqui eu tenho uma solução que já está embarcada no sistema. Uhum, né? uhum. Tem que tem que a gente tem que é, pensar o contrário, né? Antigamente era muito mais fácil você fazer um desenvolvimento, você fazer um desenvolvimento, ficava todo mundo feliz tal. Então, quando tinha upgrade, todo mundo sofria de novo. Uhum. Esse... Revelava Refa... tanto pela uma boa prática. É, né? é, Resolveu é, o problema. Não então, resguardava o então, core. Né? Tem enfim. que ser o contrário. A gente tem que pensar em desenvolvimento como exceção. Como exceção. Né? E aí des desbravar esse, desbravar esse mundo todo. De aplicativos, aplicações ah. que já estão embarcadas ali dentro do, do, do S4. Sim. Sim. É, esse é um, já vai ter até link com o próximo assunto aqui que, que a gente vai emendar, que é assim, como que os parceiros, né, a gente já falou do modelo, e assim, como que os parceiros podem, podem ajudar né, os clientes nessa, nessa jornada, e, e vai muito de encontro, né? A gente deu um exemplo aqui, né? Dos profissionais, o que, que tem que acontecer né, para a galera. É, realmente abre os olhos para as mudanças e tem a questão que o, o novo futuro né? assim, uhum. existe. É, o próprio Gartner é, mostra né, em algum dado para nós que o futuro do RP é composto. O né? que significa isso? Que RPs monolíticos, ou seja, que está tudo ali, é, faz com que é, as necessidades do novo futuro, ou seja, agilidade, flexibilidade e, e todas as características acessibilidade, acessibilidade, todas essas características é, é, dificulta. Então, o que, que é o futuro? Se o composto e o monolítico é, tem essa essa questão que não vai ser assim, é o um modelo híbrido. Né? É, nesse sentido, vou é, voltar à pergunta inicial. Como que vocês acham que os parceiros podem ajudar é, os clientes nessa jornada? Assim, como como vocês veem que dá para, cara, vem cá, vamos, vamos por esse caminho, o seu negócio é assim, o seu negócio é assado, né? Como que vocês acham? É, acho que aí entra a questão, né, mesmo da, de arquitetura, né, de sistemas, né, boas práticas, né, que eu Acho que a gente comentou aí que né, na no NCC a gente tinha, havia muito hábito de, de se mexer, né, de fazer desenvolvimentos, se mexer no core do ambiente, uhum. né? E, e isso depois tra, trazia uma série de dificuldades para fazer um upgrade, né, no, no S4hana a proposta é um pouco diferente né a gente consegue conectar ele facilmente com sistemas de software especialistas microserviços até mesmo alguns estão dentro do BTP ou microserviços uhum. de terceiros ou qual... até uma licença adicional ou BCP, até uma licença que não é core do Perfeito. AIP, né? alguma, alguma solução adicional né uhum. a gente tem né, do tem o TM para dar um exemplo aqui né tem o TM basic lá embarcado no S4hana a gente tem também tem um advanced, né, que o né que é uma licença adicional. O EWM também tem, tem uma opção ad, é, Advanced, que é adicional. Né? Que aí, dependendo da, do, do que a gente enxerga ali no negócio do cliente, né, quais as necessidades, é, as necessidades que ele tem, é, isso vai levar a gente por um, uma solução que requer um, uma conexão, uma interface ou uma, uma, uma licença adicional né, de, alguma, uhum. de algum software, de alguma solução adicional da, da própria SAP ou, ou de terceiros. E, e, e também a gente sempre é, evitar ali a, a, aquela prática antiga né, de uhum. modificar o core. Uhum. isso tudo visando aí melhores práticas para depois, no futuro, a gente ter uma migração um pouco mais tranquila, né, uhum. sem, sem, sem tantas dores. Tá. E, eu só vou, antes do Zé, falar de uma parte, da, da, de responder e complementar o Rigo, é, eu vou meio que classificar as respostas. Isso aqui, para mim, está no cenário tático, uhum. tático, técnico e funcional e eu acho que o Zé vai agora falar um pouco que eu vai responder assim qual o aspecto estratégico né, uhum. dessa de como os parceiros podem ajudar né? eu, eu imagino que tem um um, um, um link né, entre essas coisas uhum. se, se, fizer, se faz sentido né faz faz, sentido, não, faz faz sim eu acho que é, como como parceiro não só da SAP mas como parceiro dos nossos clientes eu acho que a, a Uhum. Uh, o nosso foco ele tem que ser em ajudar a planejar sabe é, um projeto de migração para S4HANA não é um projeto fácil não é um projeto que você uhum. vai simplesmente falar assim vou executar em poucos meses e vai ficar tudo bem não é uhum. eu preciso quem testar quem tentou fazer isso não, não. deu muito certo eu, né? eu preciso testar testar incansavelmente a gente precisa testar né a gente precisa movimentar as pessoas das áreas, tirar as pessoas do seu do seu trabalho, tirar a pessoa do seu dia a dia. A gente precisa testar, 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 porque é um outro sistema. Ah, eu posso migrar tecnicamente e no dia seguinte continuar usando o SAP GUI? Pode. Não ganha nada, né? Mas você, é, você comprou tá... uma Ferrari e está abastecendo com a água. Sabe? É, você não está assim, usufruindo, não né? Tá, do, de né? toda a capacidade, né? O um, um assim. banco rana, né? A velocidade que isso traz, a parte de compliance, governança, segurança. Então, assim, é, é possível, tudo é possível, né? Então, movimentar pessoas para fazer um projeto de migração significa você planejar. Planejar tem a ver, e aí é o que, o que a gente quer oferecer, né? É, para os nossos clientes como parceira é justamente é, montar este plano quanto tempo vai durar esse plano uhum. sei seis meses um ano um ano e meio não importa nesse momento primeira coisa é a gente analisar a gente precisa olhar dentro de casa descobrir como é que está o core né uhum. porque tem um core mesmo uhum. sendo um ECC, Sim. que ele precisa ser preservado né Toda a estrutura que já foi montada para a empresa e que funciona, isso precisa ser preservado de certa maneira, porque é o que faz a empresa girar. Uhum. Né? Mas ao mesmo tempo, a gente não pode deixar de olhar o seguinte, a gente está falando aqui muito de SAP, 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 uhum. mas é aquela quantidade de sistemas que estão nesse meio ambiente, né? um sistema de mensageria, uhum. um sistema de de reporte, um sistema de consolidação, um e-commerce, um, com um sistema de, de depósito, uhum. de transporte, né? Será que esse sistema ele é compatível com a Esforrana? Eu tenho um add já construído para a hana uhum. Preciso falar com o meu fornecedor? Precisa. Uhum. Então não adianta você falar assim: não, eu vou contratar a Nume, a Nume vai fazer tudo. A Nume vai fazer. Só que. E todo esse resto que está aqui em volta? Você quer que eu falo com o teu fornecedor? Não tem problema, eu vou falar com ele. Mas a gente não pode esquecer disso. Uhum. E você não liga o teu fornecedor e fala assim, cara, manda para mim o add-on na versão do S Forrana. E o cara faz isso. Não, é. não existe. <risos> Seria <risos> maravilhoso. Então, então. Assim. Então, muito, a, a, muito a, a ideia que a gente quer, quer trazer, né? Que a gente quer conversar com, com, com vocês é assim: a gente precisa se planejar. Existem inúmeras ferramentas que a própria SAP fornece né? que faz e nos ajuda a fazer esse processo de análise é, precisa ser interpretado precisa ser traduzido, porque é uma linguagem muito técnica uhum. né? você pega aí um levantamento entrega na mão do CFO o cara vai aquilo ali é, é grego uhum. né? se alguém fala grego me desculpa, mas grego é uma palavra de <laughs> é uma <laughs> língua difícil <laughs> mas assim é, é, essa etapa de planejamento a gente não pode queimar, sabe? É, a gente tem alguns clientes que a gente vem conversando e a gente vai capturando as dores, né, do que essas pessoas têm hoje, né, as dúvidas, é, cliente que já comprou a Shorehand, cliente que quer comprar o Shorehand, cliente que, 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 que tem dúvida a respeito do Cloud, né, uhum. poxa, o que vai acontecer se eu for pro Cloud a minha base? Então isso Ainda tudo. Ainda o desse riser é de comer é de passar no cabelo? Né? Né? Então isso isso tudo é importante. Né? Você não vai se aventurar num projeto como esse que é, é custoso para as pessoas, para o financeiro, uhum. né? sem um plano. Né? Então acho que se a gente olhar num timeline assim, o planejamento toma muito mais tempo do que o pro projeto, propriamente dito. Porque se você tiver um bom plano, bacaninha, bem feito tal, com tudo isso mapeado, o teu projeto, a tendência é que seja um sucesso. Uhum. Né? reduzindo riscos. Tá? Uhum. Então isso é, é, é nesse sentido que a gente quer conversar com os nossos clientes, entendeu? Que a gente quer levar para eles a, é, esse mindset de planejar. É, um, é uma, uma abordagem mesmo. Assim, Exato. Um ponto de, uhum. de, de como como assim como a gente transmitir essa mensagem hein, do que dos pontos que, que seriam relevantes para ajudar nessa jornada de, de transformação, barra migração, barra revolução. Né? Acho que Acho que é isso. É... Bom, pessoal, queria agradecer vocês aí né, pelo bate-papo. Agradecer vocês, é. Posso só fazer uma, Pode? uma Pode. provocação, cara? Que, é, a gente <laughs> conversou e eu acho que vale a pena. Pode assim, sim. Com vontade. Depois. Aqui vocês mandam. Cara. Qualquer coisa, alguém corta isso daí. <laughs> Mas assim, cara, é. <coughs> Tem um monte, de, um monte de lições aprendidas, né? É, a gente já fez projetos de upgrade. Uhum. É, mesmo na época do ECC, né, tem, tem um monte de upgrade, migração, é, novas implementações e tal. Nós estamos num momento que esse 2027 parece que está longe, né? Uhum. Mas daqui a pouco é 2023, né? Uhum. É, esse é um ano que tem uma série de incertezas. A gente já está vindo uma pandemia, é um negócio terrível e tal. Que, que, que mudou muitas coisas de uhum. como as empresas é, atuam, né? Atuam e priorizam, né? Priorizam, exato. É. Né? Mas, assim, aquelas empresas que ainda estão no ECC, né, precisam migrar. Ah, eu posso deixar para 2030? Você pode fazer o que você quiser. É. <laughs> Essa é a verdade. Pode. Né? Você continua pagando SAP? Aquele FII da SAP, do seu contrato, você está lá pagando, você está no ECC. Sabe o que está acontecendo com esse dinheiro, ele está indo para o s 4 Você está pagando a evolução do s que as empresas que já têm s hana estão usufruindo. Então, você está colaborando para isso. Uhum. Então, faz o seguinte, vai logo para o s porque você também tem que usufruir dessa, do que esse sistema vai trazer para você agora, no futuro, né? E até, falando até de futuro, né? O que vem pela frente, que é o que a SAP enxerga, a SAP tá enxerga tudo daqui 20 anos, 30 anos, tá enxergando daqui 2027. 2027 está aí. Tá aí. Uhum. Então, tá aí. só uma, uma provocaçãozinha Não, faz aí. Faz cara. sentido, só, com, faz só, sentido. Só, só vou complementar aqui a última fala aí do, do, do Zé. né você então, assim, venha logo para o né mas vamos só complementando: venha logo para o Fernando mas. Venha logo com o plano. Com o plano. <laughs> com com planejamento. Claro, é, é. é. Por favor. Ah, acho que é o, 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 Não, o importantíssimo é. aí. <laughs> Mas é isso, gente. Acho Legal. que pô, valeu muito a pena aqui o bate-papo. Acho que a gente está tá fazendo uma reciclagem aí com informações que, que vocês trouxeram. E acho que cada vez mais a gente tem que, que retomar esses temas. Né? As coisas elas mudam, né? Como eu falei na abertura. E queria agradecer, né? Você, Roberto, por ter pelo seu tempo e pela disponibilidade de estar aqui com a gente. Obrigado. Cara, eu, eu que agradeço. É, é um assunto que eu gosto pra, pra caramba, assim, pra, de, de falar. É, uhum. é, parece estranho, né? Mas assim, é, é, no final das contas é divertido. Né? Tem, tem gente que gosta de falar de futebol, cara. Eu gosto de falar dessas coisas, assim. Não, acho legal. Parabéns, cara. É, <laughs> acho assim, que é bacana. Muito legal, assim, a forma. É uma education mesmo, a forma que, que você coloca. Muito, muito agradecido mesmo. Obrigado. Legal. E obrigado, Rigo. Por bater aqui o carimbo mais uma vez aí <laughs> que isso? a uma de pedir música obrigado por estar sempre é, contribuindo aí com, com informações é isso eu que agradeço a gente viu, cara? eu que agradeço aí a, o convite né novamente eu gosto muito de estar tá aqui podendo contribuir legal obrigado e agradecer você também que nos ouviu ou que viu né, esse podcast e dizer que estamos aqui para auxiliá-los para tirar dúvida né? nos procurem aí no, nos canais que temos sites pro podcast manda comentário né? enfim e queria agradecer novamente a audiência de vocês obrigado e até o próximo